Oi, galera, estou aqui com a segunda parte, comendo cores, algumas cores do arco-íris, já falei na primeira parte. E estou aqui com a sobremesa, a Cine Rosa. Tem branco, eu posso comer porque o vídeo já é branco, rosa, né? Vamos abrir. Gente, vou pegar uma cor, já volto. Algumas, né? Não todas. Essa máquina estava acostumada a trabalhar o dia inteiro só. Mas já que chegar, colocava as roupas na máquina bem cedo. Ligava ela para bater, para se ligar, para crescer. Ela gastava. Para bater, eu não vou só da Marinha, da Marinha, igual isso. Agora de noite já tá bom. Já só um pouquinho. Vou guardar aqui na sacola. Vai ter mais sobremesa até amanhã. Vou guardar. Voltei, eu já comi. Agora vamos escovar o dente. Vou escovar o dente. Agora não tá feio. Agora, sem lugar pro celular. Tem que estar. Com certeza. Com cuidado, né, gente? Porque essa descarga tá ruim, é essa mesmo, tá? Gente. Agora, essa sabonete líquido. Pegar na mão. Abre a tampa. Bonita, menina feia. Não sou. Gente, como vou pentear meu cabelo antes de dormir. E mais tarde, né? Depois eu volto com vocês. Depois, né? Mais tarde. Agora não. Prontinho. Escovei meu cabelo, gente. Vou guardar essa tesoura aqui. Eu vou fazer pra abrir assim, pra tal coisa. E, gente, vou deitar. E boa noite. Valeu!